mais um vídeo Auto Center FR. O que temos para hoje? Mais um Veloster. Defeito de obstrução do filtro do câmbio automático. Vamos lá? Dá partida lá, alguém lá para mim, por favor. Ô Lucas, dá partida lá pra gente. Vou levantar o carro. Ô, dá partida aí, fica aí dentro. Ô Matheus, sobe o carro para mim. Vamos lá, pessoal. Mais um Veloster aí para fazer a substituição do filtro do câmbio automático. Pode subir aí. Sobe aí. Matheus, tira isso aqui pra mim, ó. Só essa peça aqui, ó. Pega só de 10. Engata uma marcha aí, Lucas. Tá bom? Beleza. Eu vou tirar essa peça aqui só pra vocês verem, pessoal. É um defeito. O que acontece? Pegou esses câmbios 6 marchas da Hyundai com a tampa na frente, 100 mil, troca o filtro do câmbio, tá? Esse cliente aqui, ó, trocou desde zero o carro dele. Ele comprou um veículo zero com 50 mil. Ele trocou o óleo do câmbio. Com 100 mil trocou de novo. E agora está com 130 mil. Infelizmente agora tem que abrir o câmbio e trocar o filtro do câmbio automático desse carro. Tá bom? Ó, Matheus vai tirar lá, ó. Ó, puxa assim, Matheus, aqui, ó. Isso, ó. Engata aí. Tá vendo o barulho? O gatinho, ó. Acelera. Tá vendo esse barulho? É isso aí, ó. Tá bom. Pode engatar, pisa no freio. Coloca no P. É isso aí. Vocês viram o barulho que faz? Parece que tem um gato, né? Não. Está gerando ar dentro do câmbio. É uma bomba, né? Só que ela, de vez de puxar óleo, está puxando óleo com ar, gerando esse ruído. O primeiro passo aqui é retirar o câmbio e ver como é que tá o óleo desse carro. Foi trocado com 20 mil. Léo, vai deixar o carro funcionando aí. Pega um copinho lá. Vamos tirar esse óleo aqui só um pouquinho pra gente ver como é que tá. Pega a chavinha lá, Matheus, pra nós. Pega um copinho descartável e pega a chavinha pra abrir lá. Vamos ver a coloração desse óleo. Abre pra nós aí, Léo. Tira um pouquinho de óleo pra gente aí. Léo vai tirar um pouquinho de óleo. Tira, pega na mão, Léo, agora. Coloca o copinho embaixo. Falou, obrigado. Falou, Claudião, até mais. Ó, tá vendo? Olha lá, tá bom, pode fechar. Ó, se vocês observarem, ó, olha lá, tá cheio de espuma, mas o óleo tá novo, né? Olha aqui, ó, se vocês verem, ó, o óleo é novo, tá? Porém está gerando ar, ó, tá vendo, ó? Essa geração de ar é decorrente do filtro entupido, tá bom? Vamos fazer o que agora? Vamos agora retirar esse câmbio aí, tá bom? Retirar o câmbio e trocar o filtro do câmbio. Aqui, pessoal, do nosso Veloster, tá? Veloster já tirado o câmbio aqui, ó. Já colocamos lá na bancada. Vamos lá ver. Ó, já abrimos o câmbio. Ó, já abrimos a carcaça. O filtro é esse aqui, ó. Vamos tirar aqui agora para vocês verem. Ó, já abri a carcaça do câmbio. Ó, Léo, tira esse filtro para nós aqui, por favor. É uma Ali 5. Deixa eu tirar aqui, peraí. Ali 5, cadê você? Acho que a Ali 5 tá pra lá, hein? Ali 5, Ali 5. Pega a Ali 5 pra nós lá. Ó, o filtro é esse daqui, ó. Tá?
Vamos aí, quando você faz uma boa limpeza, né? Já limpamos, tá vendo a faixa? Tá bom? Vamos agora tirar o filtro. Foi pegar ali 5 ali pra ele. Tá lá com eles lá. Achou? Sim. Ela tá trazendo ali 5 pra nós. Obrigado. Vou pegar aqui. Tirei lá pra mim, tirei. Ela vai tirar pra mim. É ruim gravar e fazer ao mesmo tempo, né? Vou mostrar pra vocês o que acontece no filtro. Eu já pede também uma cola. O pessoal depois vai usar cola, ó. Usar a cola da Stick Motors, né? A cola, uma das melhores colas que a gente tem no mercado aí. Vou arrancar o filtro aqui, ó. Como sempre, né, cara? Vou pegar pra vocês aqui, ó. Olha lá. Eita. Olha o filtro obstruído. Ó. Cheio de fuligem. Olha lá. Filtro obstruidaço, tá? Vamos agora trocar o filtro. Vamos trocar o filtro e montar de novo. Deixa eu pegar aqui, ó. Vou colocar aqui pra... colocar aqui na bacia. Tá bom, pessoal? Então vamos agora colocar o outro filtro novo. Ô, Léo, tira o filtro do saquinho aí. Pega, Matheus, pega o filtro lá. Deixa eu pegar aqui. Agora aqui, pessoal, um filtro novo. Vamos instalar. Léo, tira aí. Pode abrir o filtro aí pra mim? Olha a diferença, senhor. Pode tirar. Abre aí. Olha a coloração. Tá vendo? Filtro novo, original. Vamos agora instalar. Pode limpar ela pra gente. Sempre que vai limpar com pano limpo, viu, pessoal? Câmbio automático não pode ter sujeira nenhuma dentro. Sujou, já era, ó. Vamos instalar. Lá, ó, instala pra gente aí, ó. Ela vai instalar pra gente aí o filtro novo. Dá o torque certinho, né? Aí acho que é 0,8, tá? Depois pega o torquímetro lá. Tá bom? Encosta do outro lado. Beleza? Vai dar o torque. Pessoal, aqui já está montado, tá? Agora eu vou fechar a carcaça do câmbio e vamos instalar no lugar, tá bom? Já também vou dar só o torque dele agora. Eu vou pegar o torquímetro ali. Esperar ele pra... Aqui, pessoal, ó. Dá o torque aí, ó. Puxa. Dá o torque do outro lado lá também. Dá o torque lá. Beleza, prontinho, viu, pessoal? Agora vamos fazer o quê? Agora vamos colar, né? Vamos colar e instalar o câmbio no lugar, tá bom? Volto com vocês já com o carro funcionando e o câmbio no lugar. Um abraço. Vamos lá, pessoal, nosso Veloster montado, tá? Ó, eu vou tirar o quê? Um pouco de óleo do câmbio aqui agora. Pra quê? Pra ver, ó. Lembra no começo do vídeo lá que ele estava gerando ar? Ó. Olha agora. Você tirava, já gerava ar. Ó, tô tirando o óleo aqui um pouquinho, ó. Tá vendo? Vou fechar aqui, ó. Fechei. Olha a diferença agora. Olha o fluido aqui, ó. Mostra aqui, ó. Tá vendo? Não tem ar, não gera mais ar. Já mostrando pra nós que não, o filtro não está mais obstruído, tá? Qual que é o defeito lá? O filtro obstrui, começa a puxar e gera ar no óleo. O óleo começa a borbulhar, tá bom? Veículo já pronto. Vamos lá, pessoal, você pegou Veloster, Sportage, X35, i30, HB20, gerando ar no óleo. Você puxou ali, sai óleo com ar, é filtro obstruído. Se andar,
muito tempo, dá ruim e perde o câmbio, beleza? Aqui, felizmente, não aconteceu nada, o carro tá perfeito, só liberar o carro pro cliente, tá bom? Mas eu aviso sempre, deu 100 mil, arranca o câmbio fora e troca o filtro do câmbio. Se não trocar, vai dar ruim, perigoso gastar 5, 6, 7, 8 mil reais porque não trocou o filtro, tá bom? Vai essa dica aí. Mas primeiramente, agradeço a Deus, agradeço a vocês que nos acompanhem, Deus abençoe e até o próximo vídeo.